Vamos lá. Bem, boa noite, bom dia, boa tarde. Nós estamos hoje aqui num momento importantíssimo. É um momento histórico que nós estamos recebendo aqui a professora Maria Inês Saito. Ela tem uma série de títulos, ela é fundadora da unidade de adolescentes do Hospital das Clínicas, ela foi assessora no projeto de avaliação de projetos nacionais pela Organização Pan-Americana de Saúde. Ela fez e faz parte da comissão científica do programa, mas, mais do que isso, ela foi a mentora, ela foi a pessoa que fez o primeiro livro do programa, e o primeiro e o segundo, com toda a dedicação, naquele momento onde nós tínhamos grandes expoentes, e ainda temos, mas naquele momento reunimos todos os expoentes de adolescência, desde o Dr. João Luiz Pinto e Silva, que era o presidente da comissão, nós tínhamos o professor Maurício Nóbel, e realmente aquele momento foi um momento importante, porque se desenhava o programa do adolescente. Na verdade, o primeiro congresso de adolescência do Brasil foi feito aqui em São Paulo. A professora Marinês coordenava. E naquele momento, o professor João Yunes disse, se comprometeu perante aquela plateia, que nós iríamos pensar num projeto para o Estado. Bem, muito feliz de estar aqui. E hoje nós temos um tema importantíssimo, que é a sexualidade. É esperar ou educar? O que é a ética? O que é a legislação? Uma das coisas que sempre nos perguntaram, a doutora Marinês já esteve aqui o ano passado, mas volta, retorna hoje novamente, o que fazer, né, em tempos de pandemia e, principalmente, o que acontece? Por que tanta gente está esquecendo a legislação que durante tanto tempo nós lutamos por ela? Eu vou apresentar a doutora Maria Inês. A gente tem a honra da doutora Maria Inês estar nesta sala, neste auditório, que em tempos normais nós teríamos muito mais pessoas. Então, por favor, vocês estão, assim que ela terminar, gostaria que vocês fizessem palestras, vocês fizessem perguntas, respostas. Essa palestra hoje é só dela. Eu só vou fazer os comentários finais e porque a importância de nós termos aqui a professora Marinês é enorme e eu agradeço profundamente. Ela é uma referência nacional e internacional. Muito obrigada. Bem-vinda, Marinês. Ela muda, ela muda. Começa a falar, vem. Olha, tem uma pessoa já de Bauru. Então, vocês estão vendo aqui, é título de habilitação em medicina de adolescentes, ex-médica-chefe da unidade de adolescentes do Instituto da Criança do Hospital das Clínicas da FEMUSP, professor livre-docente pelo Departamento de Pediatria da FEMUSP, membro do Departamento de Pediatria Legal da Sociedade de Pediatria de São Paulo, membro da Comissão Científica do Programa do Adolescente, Secretaria do Estado de Saúde e ex-consultor técnico do Ministério da Saúde no projeto junto com a OPAS. Estão presentes nessa apresentação online. O tema hoje, esperar ou educar, ética e leis, é de alguma forma, de alguma maneira, um retorno sempre às mesmas condições de discussão que nós temos desde a primeira unidade de adolescente, ou seja, 76, chefiada pela professora Anita Colli no Instituto da Criança.
sexualidade, aspectos da sexualidade e, eventualmente, a discussão de ética e lei, ou ética versus leis, permeia o atendimento de adolescentes, então, desde o seu início neste país. Adolescente é um período extremamente importante da vida do ser humano, posto que é decisivo não só para o desempenho do jovem naquele preciso momento, mas posteriormente para o do adulto, podendo repercutir na geração seguinte. Um dos aspectos muito importantes que nos levam a pensar na geração seguinte e, eventualmente, na própria adultícia, é o exercício de sexualidade na adolescência. Constitui risco de grau variável, podendo, eventualmente, comprometer o projeto de vida. Muitas adolescentes deixam a escola, deixam o trabalho, não conseguem um desempenho na vida que poderia ser de muito maior alcance para um projeto. É muitas vezes interrompido pela gravidez, pela atividade sexual inconsequente, que leva à gravidez. Isso pode levar ao aborto, AIDS, outras doenças sexualmente transmissíveis, tornando clara a nossa necessidade de prevenção destes riscos, surgindo como propósito imediato, então, a própria educação sexual. Nós temos, na adolescência, então, caracterizada por uma enorme transformação que leva a uma extrema vulnerabilidade, a um grande risco, impondo-se uma assistência integral que ultrapassa a proposta da medicina. Ela se junta com propostas de justiça, educação, religião, enfim, uma assistência integral que tem como enfoque principal, então, a prevenção em todos os seus níveis de atenção. Não só a prevenção primária, mas a secundária, até mesmo a terciária. Nós lembramos um caso sempre que o Dr. Vicente Odoni, que é um oncologista, deu alta para uma adolescente em estágio final de um tumor e ela foi para casa simplesmente para ficar em casa. E ela engravidou. Então, assim, é uma questão que é extremamente relevante para nós, um olhar de prevenção extremamente amplo. E ele está presente desde sempre, até na primeira proposta de atenção à saúde do adolescente, elaborada dentro do Instituto da Criança, ainda naquela época, chefiado pela professora Anita Cora. Oferecer atenção integral ao cliente adolescente, considerando que ele seja um todo indivisível e não caracterizado por eventuais patologias, como alguns órgãos comprometidos, enfim. Considerar como enfoque principal a promoção de saúde e a prevenção, ter conhecimento da singularidade dessa faixa etária, o enfoque que eu vou destacar hoje, um atendimento, uma atenção integral realizada dentro dos mais rigorosos princípios éticos. A participação responsável desses adolescentes é extremamente primordial, porque é com eles, no fim, que nós vamos, com eles, que nós vamos dialogar. O enfoque ético vai conter, então, a proposta de privacidade, a confidencialidade e o respeito à autonomia do adolescente. Para nós médicos, a confidencialidade, a privacidade, principalmente a confidencialidade, ela está implícita no nosso juramento. Minha língua se calará, os segredos que me forem revelados, o que terei como preceito de honra. Para nós, então, e isso se espalhou por toda a equipe de saúde, isso é do psicólogo, isso é da assistente social, isso da nutricionista, é de todo um enfoque multiprofissional que lida com a saúde do adolescente. Aspectos éticos envolvendo privacidade, ela deve ser mantida, inclusive, durante o exame físico, não é um sinônimo de escondido, e sim um sinônimo de crescimento e de responsabilidade, e envolve um contrato entre a equipe de saúde, o adolescente e as suas famílias. A confidencialidade é a que mantém o atendimento do adolescente. O sigilo, o segredo médico, que pode ser discutido e é repassado à família, que esta situação
vai se configurar durante o atendimento. Ela se apoia em regras de bioética médica, através de princípios morais de respeito à autonomia. O adolescente sempre deve ser, porém, estimulado a incluir os seus pais. Sempre ele deve ser estimulado a fazer revelações aos seus pais. Sempre ele vai ser estimulado a pedir conselhos aos seus pais, envolvendo seus pais cada vez mais nas suas propostas, sejam elas quais forem. Mas essa atitude parte dos adolescentes, extremamente estimulado sempre pela equipe de saúde. E o que, que nos garante esta questão? Quem? Qual é a garantia que a área de saúde, a área médica tem? O próprio Código de Ética Médica. É vedado ao médico revelar segredo profissional referente a paciente menor de idade, inclusive a seus pais ou responsáveis. Desde que o menor tenha capacidade de discernimento, é claro, evidentemente o adolescente com algum comprometimento na linha da saúde mental, ele está fora dessa expectativa. E isto, este sigilo pode ser quebrado, eventualmente, se isso puser em risco a vida do paciente ou de terceiros. Eu já tive um adolescente que me disse, eu vou cometer um roubo, você não pode falar nada a respeito. Eu falei, desde quando o sigilo médico abrange situações policiais? Se você cometer um roubo e eu ficar sabendo e de alguma forma participar dessa questão, esse sigilo está absolutamente quebrado, porque ele nem existe. É um ato de vandalismo, é um ato fora da lei. Deixar de orientar o médico, seus auxiliares, de zelar para que respeite o segredo profissional a que estão obrigados. Ou seja, que a equipe funcione de uma maneira integrada e não aos pedaços, com cada profissional com seu pensamento. Por que, então, que nós temos privacidade e confidencialidade? Porque sem essas duas características não se consegue atender. A abordagem preventiva é ligada, por exemplo, ao exercício da sexualidade, ao uso de drogas, às doenças sexualmente transmissíveis. Talvez os adolescentes não falem sobre esse assunto com pessoa nenhuma, se não for garantido o sigilo. A denúncia de maus-tratos, o abuso sexual, a negligência, todas as formas de violência que eles são submetidos, dificilmente eles vão te contar com a presença do pai e da mãe na sala, lembrando que o pai biológico é o principal abusador e que sempre o abuso, a maioria das vezes, ocorre dentro da família. Pode não ser o pai biológico, o avô, o pai, pode ser o padrasto, pode ser um conhecido, um tio, um primo, enfim. São situações que jamais vão ser reveladas na presença da família, inclusive, eventualmente, do próprio agressor, que está acompanhando o adolescente. E as questões de identidade. Muitas vezes o adolescente ainda não disse aos seus pais que ele tem uma orientação sexual, que ele é um homossexual, ou que ele, eventualmente, tem uma proposta transexual, enfim. Sempre é dado, então, ao adolescente espaço e sigilo para que essas questões sejam reveladas. Eventualmente, depois, esse sigilo poderá ser quebrado, nunca, sem a anuência do adolescente, tudo bem, mas nunca ser quebrado sem que ele saiba. Ele sempre deverá saber com antecedência se o sigilo for quebrado. Quando a gente mantém o sigilo para atividade sexual, as DSTs, experimentação de droga, experimentação, não é experimentar toda sexta, sábado e domingo, isso é uso, é diferente. Então, quando é uso, o sigilo vai ser quebrado sim, porque o que aconteceu com esse paciente? Ele deixou de ter autonomia, ele simplesmente está preso, ele está subordinado à droga. Então, ele deixa de ter autonomia. Gravidez. A gravidez, geralmente, não, por si só, não é sigilosa. E por que a gente dá um tempo pequeno ao adolescente e revela a gravidez para a família? Porque é sabido que a gravidez, se acompanhada desde o início, ela diminui muitíssimo, muitíssimo mesmo, o risco das complicações que antigamente eram ditas como da gravidez do adolescente. Se bem acompanhada, essas complicações diminuem muito, tem um comportamento muito semelhante à do adulto. HIV e AIDS. Dificilmente um adolescente deve receber sozinho o diagnóstico de AIDS. A drogadição, porque ele deixou de ter
a isenção e ele deixou de ter a singularidade da liberdade. Ele está preso à droga. Recusa de medicamento, tendência a suicídio e homicida, obviamente, porque pode tirar a vida de alguém ou a própria vida. A violência nunca é sigilosa. E, em alguns casos, a doença crônica. A doença crônica, a gravidez, que para uma menina que não é portadora de lúpus, por exemplo, ela pode ser inconsequente, ela pode trazer problemas desagradáveis, ela pode interromper o projeto de vida, mas se a doença crônica está presente, ela pode interromper a vida. Então, os pais precisam estar presentes, precisam saber. A gente dá, em relação à gravidez, um tempo para o adolescente dizer para a família. Se ele não diz, ele está sabendo que a família vai ser comunicada, vai ser chamada no atendimento. E a doença crônica, ela é um preparo já da família. Junto com as medicações da doença, a gente já começa a conversar sobre a impossibilidade de gestação em alguns casos. Por exemplo, um lúpus ativo. Eventualmente, a gente poderia ter, então, um suporte legal para tudo isso. Mas tudo isso acontecia até 1990, era uma questão ética. Muitas vezes nós éramos até criticados por atendermos adolescentes sozinhos, até ameaçados por atender adolescentes sozinhos. Inclusive, assim, se tivesse história de abuso, de estupro, de qualquer coisa, o médico não atendia mais sozinho, mas chamava alguém da equipe para ficar presente e não alguém da família para quebrar o sigilo. Então, assim, é lógico que, de imediato, se existe abuso, se existe violência, ela vai ser comunicada à família, inclusive vai ser comunicada às questões de justiça, a conselhos tutelares e, eventualmente, às varas de família, de infância e de adolescência. Enfim, a violência ela tem um caminho em direção à justiça. Finalmente, em 1990, ética e lei começaram a andar juntas, ou seja, é o Estatuto da Criança e do Adolescente, que traz o benefício de uma somatória de posicionamentos que, de alguma forma, facilitaram muito o atendimento. O ECA estabelece claramente a prioridade dos cuidados de saúde para o adolescente, o direito da autonomia, da proteção absoluta à vida, a fim de permitir seu desenvolvimento saudável e harmonioso. Em nenhum momento o ECA tem condicionado o acesso dos adolescentes aos serviços ou direitos através do consentimento dos pais ou responsáveis. Ao contrário, garante que toda criança ou adolescente deverá ser ouvido e ter seus pontos de vista levados em consideração quando decidir sobre fatos relacionados à sua vida. Outras propostas legais apoiam esta condição que nós tínhamos apenas a proposta ética, entre elas se destaca a conferência da ONU, Cairo mais 5, que retirou dos pais os direitos a todas as referências dos adolescentes, garantindo a eles direito à privacidade, ao sigilo, ao consentimento informado, à educação sexual, que até então permanecia muito escondida, como se fosse um grande tabu e como se a equipe de saúde, ao falar da educação sexual, desencadeasse, eventualmente, o desejo, desencadeasse, eventualmente, a proposta de ter uma atividade sexual. Essa educação sexual começou a ficar, inclusive, tão importante que constou do currículo escolar e ele recebia toda a informação sobre assistência e saúde reprodutiva. Outra proposta importante, que é lei no Brasil, é, eventualmente, a gente ter garantido, inclusive pelo SUS, assistência à contracepção, atendimento pré-natal, assistência ao parto puerpério, neonato, controle das ISTs, controle e prevenção do câncer cervicouterino, de mama e de pênis, sem que exista ninguém, todos participam dessa proposta. Não existe, em nenhum momento, uma diminuição de atenção, uma exclusão de atenção integral a qualquer ciclo vital, inclusive a adolescência. Outra proposta que era importante é que
apesar de todos esses esforços, apesar de se considerar os países, quando são signatários de determinada conferência, ela tem efeito legal no país. Ela está abaixo da Constituição, mas tem efeito legal no país. Nós éramos signatários da Conferência do Cairo. Mesmo assim, existiam muitas dúvidas, muitos receios profissionais em atender sigilosamente, manter o sigilo, em receitar o anticoncepcional, enfim. Em 2002, a unidade de adolescentes, então, do Instituto da Criança, eu e Marta Miranda Leal, na época, fizemos o primeiro fórum Adolescência, Contracepção e Ética. Nesse fórum estavam todos os serviços do Brasil representados, estavam representadas as comissões de bioética, existiam juízes, principalmente de vara de infância e juventude, e uma representação importante em pessoas, não só médicos, mas psicólogos, nutricionistas, assistentes sociais, as pessoas que lidavam com o adolescente. A frase que caracterizou o fórum, respeito da autonomia da criança e do adolescente, implica para esse último em privacidade e confidencialidade e faz com que esses indivíduos passem de objeto a sujeito de direito. Não foi uma frase elaborada e nem dita por médico. Foi dita por um juiz, Firmino Magnani, que atualmente é um desembargador. O Jornal de Pediatria, o Marco Legal do Ministério da Saúde, o Manual da Febrasgo, todos aderiram e usaram o fórum como um norte para estabelecerem as propostas em relação à prevenção, por exemplo, de gravidez, a formulação de propostas profissionais que defendessem o adolescente. Foi importante uma das decisões do fórum: o adolescente tem direito à educação sexual, acesso à informação sobre contracepção, confidencialidade, sigilo sobre a sua atividade sexual e sobre a prescrição de métodos anticoncepcionais, respeitadas as ressalvas do artigo 74, quando o adolescente não é capaz, quando ele tem um problema tão importante de saúde mental que ele não consiga se conduzir, enfim, ou quando ele tem uma doença tão grave que ele não consiga se defender. O profissional que assim se conduz não feria nenhum preceito ético e não devia temer penalidade legal. E aí vem a tal história. O ECA estabelece que é adolescente o indivíduo a partir de 12 anos. Então, nós temos um limbo aqui, que é 12 a 14 anos, que é muito importante. E abaixo de 12 anos, é muito importante que todos lembrem que pelo ECA ele é criança. A Organização Mundial de Saúde dá adolescência aos 10 anos. A lei dá aos 12. Então, é importante que se saiba que entre 10 e 12, ele é considerado criança. E atividade sexual abaixo de 12 anos é abuso, havendo penalidade legal a ser cumprida, encaminhamento a conselhos tutelares, várias famílias, até alguns pais levam para a própria delegacia de polícia. Aí estão as pessoas que participaram do fórum, e no fórum 2002 a gente teve uma outra questão importante, que foi o uso de anticoncepcionais para menores de 14 anos. Gente, se a gente não quer a gravidez, o que adianta a gente ter um valor moral, pseudo-moral, porque na realidade é um valor hipócrita? Ah, eu não vou ser conivente com uma atividade sexual abaixo de 14 anos. Ninguém é a favor de atividade sexual abaixo de 14 anos. Ninguém é a favor de atividade sexual na adolescência inconsequente. Ninguém é a favor do aborto nesse momento da vida. Ninguém é a favor. A presunção de estupro para o Ney naquela época deixava de existir se o profissional atestasse que não houve estupro. A adolescente dizia ter relações sexuais consentidas com seu namorado, de preferência um outro adolescente. É claro que chamava atenção nos casos, o indivíduo tem 45 anos e ela tem 13, está muito estranho, né? Nós vamos investigar e provavelmente é um abuso. Pode ser até uma questão de prostituição, e esse tipo de relacionamento requer penalidade legal. Agora, de resto, a gente teria que analisar caso a caso, e a coisa ia indo muito bem. E também houve o outro fórum em relação ao contraceptivo de emergência.
nós fizemos um novo fórum em 2005, para deixar aquela ideia de que ele era um abortivo. Era, na época, existiam eleições, bancadas evangélicas, católicas, tinham muita desconfiança do contraceptivo de emergência, porque diziam ser abortivo. O que era abortivo nunca entrou no Brasil. Então, assim, os que entraram no Brasil, os que eram usados no Brasil, não eram abortivos. Inclusive, são progestágenos. Se a gravidez estiver instalada, ele protege a gravidez, ele não faz com que haja um aborto. Levamos ao Conselho Federal de Medicina 5 idas para Brasília, finalmente houve uma proposta do Conselho Federal de Medicina e nesse dia participaram, inclusive, deputados e 3 senadores, né, para a proposta poder ficar mais aberta. Ela sai em 2006. Aceita que a anticoncepção de emergência pode ser utilizada em todas as etapas da vida reprodutiva, a adolescência é uma delas, revogando-se todas as disposições em contrário, dizendo que ela não é um procedimento abortivo. Posteriormente ao contraceptivo de emergência começar a fazer parte, e aí teve uma questão aqui, ela sai como esta portaria, e o que foi mais importante da portaria foi colocado no SUS. Contraceptivo de emergência foi em direção ao SUS, com todos os anticoncepcionais que já lá estavam. Foi importante? Foi. Tivemos queda da gravidez? Tivemos. O acesso aos serviços e aos métodos anticoncepcionais, a caderneta de saúde, foram aspectos importantíssimos para a queda da gravidez na adolescência. Queda que de 10 a 19 anos, a gente viu lá, a partir de 2004, lembre-se que os fóruns foram 2002, 2005, começou a cair a gravidez. Entre 2004 e 2018, uma queda importante, 15 a 19 anos caiu 40%, e 10 a 15 anos só 27%. E temos razões para explicar esse fato. É o grupo mais vulnerável e é o grupo que menos frequenta esse tipo de proposta anticoncepcional de orientação sexual nos postos. E é o grupo em que se titubeia muito em relação a sigilo médico, a não sigilo médico, enfim, é um grupo vulnerável. As coisas caminhavam, então, relativamente bem até 2009, quando vem a Lei 12.015, é uma lei que reformula dispositivos do Código Penal. Ela tem benefícios muitos, porque os adolescentes do sexo masculino, eles eram agredidos, estuprados, e a penalidade era muito menor, porque não tinha cultura de hímen. Que bom, porque eles não têm hímen, né, para ser rompido. Já é uma grande coisa, não tem hímen. Então, assim, com a lei, a prisão, a penalidade ficou igual para meninas e para meninos agredidos. Então, é um grande passo. Teve alguns problemas a lei? Teve. Um grande problema que é o artigo 217-A. Ter conjunção carnal ou praticar ato libidinoso com menor de 14 anos, pena de reclusão, 8 a 15 anos, todos eles foram considerados estupro. Tudo é considerado estupro. A legislação, a própria advocacia, acha que a legislação está dissociada da realidade, porque não distingue mais o ato violento, que é o estupro, do consentido, e equipara adolescentes a deficientes mentais e enfermos. Porque o resto do artigo 217 são adolescentes abaixo de 14 anos, enfermos graves e doentes mentais. Então, assim, foi um retrocesso difícil, a coisa ficou complicada e muitos adolescentes pararam de ir aos postos de saúde em busca de orientação e dos próprios anticoncepcionais, com medo do encaminhamento para conselho tutelar. Muitas famílias de adolescentes têm outras propostas de criminalidade envolvendo. Pode ter, eventualmente, tráfico. E essas pessoas não querem se expor de jeito nenhum. Então, muitos adolescentes pararam de frequentar os postos com medo da punição do encaminhamento conselho tutelar.
A definição, então, do grupo etário apenas, isso é justiça, juiz falando, é uma ficção jurídica, porque não encontra respaldo na realidade concreta. Os princípios norteadores do direito penal não basta a idade para a tipificação de crime de estupro de vulnerável. Esse critério não, etário não é absoluto. E melhor seria a gente respeitar o que era feito antes, analisar caso a caso e perceber a maturidade sexual. E mostra-se em dissociação que prevê o Estatuto da Criança e do Adolescente. O menor, a partir de 12 anos, ele é considerado infrator. Se ele comete crime aos 12 anos, ele é infrator. Ele tem penalidade, ele pode ficar recluso, enfim, ele é punido, porque com 12 ele tem discernimento suficiente para ser criminoso. E não tem discernimento para ter atividade sexual. Quer dizer, atividade sexual é uma coisa extremamente difundida e nós temos, então, uma sociedade que é extremamente hipócrita. Porque nós temos o estímulo da atividade sexual desde o desenho animado. E, de repente, adolescente cheio de hormônio, com várias propostas encaminhadas, com seus namorados, de repente vira crime, né? De 13 anos e 14 anos, ela não sabe o que faz. Menina nenhuma sabe o que faz, não sabe de nada. E são os adolescentes do sexo masculino, geralmente, os culpados. Vejam bem, eu trabalhei a minha vida inteira com adolescentes. Muitas vezes, a ideia da atividade sexual partiu da menina e não do menino. Muitas vezes. Ele tem uma atividade, uma puberdade, quando a gente olha a idade, eles têm uma puberdade mais atrasada do que o sexo feminino. Uma menina de 12 anos, ela é uma mulher. Um menino de 12 anos, ele está jogando camisinha para fora do ônibus do colégio quando vai para o acampamento, cheia de água, e acha engraçado. Então, são, às vezes, situações em que a coisa parte muito mais da cabeça de quem tem maior maturidade do que quem tem menor. E as questões da violência sexual, por definição, Sanderson é uma das boas definições, a definição exclui atividade sexual consensual entre pares, a definição de violência. Então, nós temos o estatuto, nós temos a definição violência, tudo excluindo, e temos um limbo perigoso entre 12 e 14 anos. Nós teríamos que fazer uma reunião do Ministério da Saúde e Ministério da Justiça, porque infelizmente não aconteceu, e o que veio foi a súmula. Quando vem a súmula da lei, a gente não pode mais mexer na lei. Então, a súmula da lei é lá. Crime de estupro de vulnerável é conjunção carnal praticada por ato libidinoso com menor de 14 anos. Olha, sendo irrelevante o eventual consentimento da vítima, é considerado vítima, e experiência sexual anterior, existência de relacionamento amoroso com o agente. Chegou-se a prender um adolescente, foi pena de reclusão, quando ele foi buscar o filho num determinado hospital. Ele foi com a adolescente, a mãe da adolescente, ele falou, era o dia mais feliz da minha vida, doutor, eu fui buscar meu filho. Foi dado voz de prisão, porque ela tinha, quando engravidou, tinha 13. Aí ela já tinha 14, mas quando engravidou tinha 13. E ele tinha 16. Então, assim, medida socioeducativa, depois eles limpam a ficha, sim, mas ele fica 2 anos em medida socioeducativa e diz o quê para as pessoas? Que ele estava onde? Então, pode ser que prescreva do menor, mas o rótulo não. Então, assim, é uma questão bem complicada e a gente ficou bastante preocupado com essa lei, cujas consequências foram essas. Quebra de sigilo, denúncia sistemática, sempre daí. Tem menos de 14, tem 13 anos e 29 dias, quebra de sigilo, né? E manda para o conselho. Maior insegurança dos profissionais de saúde, diminuição importante da procura de serviços. Não devemos ainda esquecer o que é a acusação de estupro. O que acontece com um rapaz de 18 anos, porque até 18 ele vai para a medida socioeducativa, depois de 18 ele vai para a cadeia comum. O que é um menino de 18 anos na cadeia como estuprador? O que vai acontecer com ele? Quer dizer, é uma barbárie o
que acontece com esse indivíduo. E o aumento do aborto legal, porque desde que é estupro, todas elas têm direito a aborto legal. Então, assim, engravidou, aborto legal, porque é estupro. Então, assim, é uma agressão atrás da outra, porque o aborto é extremamente agressivo também. O risco foi tão grande que começou a ter quebra, o sigilo começou a ficar de lado, tá? Não é melhor chamar o pai e a mãe. Aí, para todas as idades. Ai, tem 14 anos, mas ai, acabou de fazer. Ai, mas 15, tá parecido com 14. Então, se começou a ter um risco para atendimento de adolescentes desacompanhadas, não conseguiam mais atendimento nos postos de saúde se não estivessem acompanhadas, inclusive acompanhada dentro da consulta. E, para nossa surpresa e também tristeza, o Conselho Federal de Medicina se pronuncia dessa forma. Criança de idade inferior a 14 anos, não existe criança com idade inferior a 14 anos. É adolescente, por definição. Em qualquer lugar, definição. Não é criança. E o que eles aconselham? Uma quebra de sigilo e sempre, frente à atividade sexual, chamar os pais. Chamar os pais e os pais encaminharem como bem quiserem. Então, assim, é uma dupla saída, né? Não tem mais sigilo, não tem mais a responsabilidade de ficar com o adolescente, orientá-lo. E chama os pais para eles. Nem sou eu que encaminho. São os pais. Então, assim, a gente fez um debate, participei de um debate com o conselho. Eles ficaram de rever a Câmara Técnica da parte de ginecologia, do CREMESP. Até hoje eu estou aguardando. Já mudou, inclusive, o conselho. Já teve duas eleições depois disso. Frente a essas questões, o Ministério da Saúde colocou uma nota técnica nessa ocasião, dizendo... Lembrando o Estatuto da Saúde, lembrando o Código de Ética Médica, lembrando os outros códigos, enfermagem, psicólogo, assistente social, destacando o direito de preservação da autonomia, do sigilo, da privacidade, do acesso aos serviços, independentemente da anuência dos pais, numa tentativa de diminuir o impacto da lei e o direito do adolescente de não ser discriminado em razão de alguma deficiência mental, ou HIV, enfim, ou por questões sexuais, direito à orientação sexual e ao seu estilo de vida. Foi uma nota técnica que tentou minimizar o que estava acontecendo. E depois o Ministério fez um trabalho muito interessante. As meninas que foram submetidas ao Conselho Tutelar, comparou com as abaixo de 13, eram meninas de 13 anos, submetidas ao Conselho e não submetidas ao Conselho. As que foram submetidas ao conselho tiveram pior desempenho no parto, as crianças nasceram com peso menor, foi trágico. As que não foram submetidas ao conselho e tocaram sua gravidez dentro do seio familiar, eventualmente até com participação do pai da criança, ninguém está querendo que eles casem com 14 anos, mas existe uma figura paterna e às vezes é importante para a criança que ela conheça. Que ela saiba quem é seu pai. Por que não? Né? E o maior percentual de ápgar, os melhores ápgar, foram para as crianças que não estavam sendo acompanhados pelo Conselho Tutelar. Em agosto de 2018, a Sociedade de Pediatria de São Paulo realizou um outro fórum, contou com a presença do desembargador Fernando Torres Garcia e do advogado Franco Maltoni Júnior, para discutir a questão da lei. Já tinha a súmula, inclusive. E se encaminhou uma proposta a partir desse fórum. Um manifesto que era para o Poder Judiciário, Legislativo, Conselhos Ético-Profissionais, do intuito de rever a posição do artigo 217. Ou seja, ampliar a discussão, colocando também a área de saúde, com tudo que a gente estava observando, e com um evidente aumento de gravidez e DST por falta de presença nos postos. Se tentava, então, a nova redação da lei. Eu cheguei a levar para a Assembleia Legislativa de São Paulo. A gente não teve êxito até esse momento nessa questão, embora a gente continue
tentando. As considerações que são relevantes. Não existe qualquer intenção nossa, eu estou dizendo, área de saúde, de infringir a lei, ou de afrontar a justiça, ou de questionar a justiça. O que se deseja é a ampliação do diálogo entre áreas de saúde e justiça para mitigar as dificuldades do atendimento de adolescentes abaixo de 14 anos. Preservação de conquistas históricas relacionadas à saúde integral dessa população. É muitíssimo importante que a gente seja ouvido, mesmo porque o que nós estamos falando está no juramento de direito. Juro confiar na paz como resultado final da justiça e, acima de tudo, prometo defender a liberdade. A liberdade que está sendo tirada, principalmente desses meninos que têm atividade sexual. Esse país tem tantos problemas tão graves e tão sérios. Talvez prender por atividade sexual com a namorada não seja uma coisa que vai salvar o país. Defender a liberdade, pois sem ela não há direito que sobreviva, muito menos justiça, e nunca haverá a paz. Esse é o juramento de direito, do direito que eu trago aqui para ver que nós não estamos afrontando. Temos algumas esperanças? Temos. O SUS tem oferta gratuita de 9 contraceptivos. Continua desta forma. A atuação do programa de saúde na escola, nas escolas que continuam, a escola ainda é um lugar de prevenção extremamente importante. A Semana Nacional de Prevenção da Gravidez na Adolescência é uma lei de 2019 para disseminar as medidas educativas. E a proposta de abstinência sexual, que é uma medida totalmente ineficaz. A responsabilidade de educar e educar em relação à sexualidade é um grande desafio. A orientação sexual é um trabalho educativo que vai muito mais da informação sobre saúde reprodutiva. É um processo vinculado ao resgate do indivíduo, à promoção da autoestima e conscientização das suas vivências e riscos. É dizer não. Educar é a adolescente dizer não a partir de um diálogo com a área de saúde. Educar é ela não se sentir constrangida. Educar é ela não achar que ela é porque é feinha, tem que realmente ter relação com o menino mais lindo da escola, porque ele pode ser lindo, como Deus não dá tudo, vai ver que ele é só lindo. Né? Às vezes é assim, muito lindo. É terrível isso. Sexo responsável é o maior objetivo da educação sexual. Adolescentes e jovens responsáveis pelo seu corpo, pela sua vontade e capazes de identificar situações de risco e evitá-las. A visão da sexualidade mostra sempre, no tempo, mostra que ela não é uma proposta individual, nunca foi. Ela é uma proposta vinculada às relações de poder, a valores, instituições que evoluem no tempo de forma dinâmica, de ordem política, econômica, cultural, social, religiosa, moral. E as coisas se repetem sempre. As cruzadas foi o maior exemplo de machismo. Os homens conseguiram botar o cinto de castidade nas mulheres. E as mulheres foram como elas sempre foram. Todas elas tinham a chave do cinto. Então, quando eles voltaram da cruzada, eles tinham filhos, eles ficaram 40 anos na cruzada, eles tinham filhos de 2 anos, 3 anos, 4 anos, todos obra do Espírito Santo, que tinha um trabalho infernal. Era uma coisa terrível. O Espírito Santo, nessa época, foi extremamente questionado, agredido e extremamente, trabalhou muito. Outra coisa que a gente tem daquela época histórica é os valores econômicos. Na época do Império, as mulheres, as camponesas, deviam procriar porque precisava braço para a lavoura. Porém, a nobreza, ela tinha dote, ela não precisava de filhos bastardos, ela tinha que ter um casamento de acordo. Então, assim, é o que nós temos hoje. Se engravida no nível socioeconômico mais favorecido, é ó, como isso foi acontecer. Acontece igualzinho, porque o método é o mesmo. Mas se engravida na favela, engravida mesmo, né? A mãe, assim, a irmã, é um modelo, é a vida, eles não têm muito projeto. Enfim, as diferenças continuam exatamente como elas sempre foram. E é uma coisa importante a gente saber que sexualidade ela é uma proposta vinculada ao poder. É uma coisa, uma vivência vinculada ao poder.
E a vulnerabilidade e o risco do adolescente, ela pertence ao indivíduo, sim, mas pertence muito ao ambiente de vida dele. Ele pode ser uma coisa da puberdade, são os hormônios que afloram, são, é do indivíduo. É a síndrome da adolescência normal, com a atitude social reivindicatória, a separação dos pais, as crises religiosas, a evolução da sexualidade? É, mas também nós temos as variáveis ambientais, a família, a educação, a mídia atualmente é o nosso maior educador, todo mundo pendurado na rede social, desde sempre. As crianças não brincam entre si, elas usam computador para falar com a criança que está do lado dela, do lado. Tenho neta gêmea, às vezes elas se falam por computador, eu fico impressionada. Não é mais fácil falar, ela está aqui, ó. É ela aqui, ó. É? Então, a saúde, a cultura, a religião e principalmente, se existe diálogo, se existe proposta de construção, se existe só crítica, se existe mudança, se existe limite, são questões muitíssimo importantes para a gente perceber. A família é o principal grupo de referência, mergulhado sempre no campo coletivo, moldando o comportamento do ser humano desde a infância. E é molda como? É muito mais pela atitude do que pela fala. Muita gente diz para o filho, não beba, a bebida é o caos. Mas chega em casa e fala, tive um dia péssimo, preciso tomar um uísque. Então, assim, como é que fica essa questão frente ao jovem que está em formação? Hierarquia, autoridade natural, limite, frustração. Frustração é importante dizer não. Está frustrado? Ótimo. Fica pensando no não. Porque é importante dizer não. Não preciso ter um fã-clube entre os meus filhos. Eles precisam ter um norte, eles precisam ter valores. E a mídia, como educador, que atualmente é frequentemente catastrófico. A grande pergunta é de quem educa os seus filhos? E a escola, ela deveria educar? Deveria buscar reflexões e discussões de professores, coordenadores. Seria um excelente lugar para contribuir para que os alunos pudessem desenvolver, exercer sua sexualidade mediante informação, mas informação cuidadosamente elaborada, cuidadosamente passada. A educação entre pares é extremamente importante. Adolescentes que educam adolescentes são projetos que a gente vê pelo Brasil inteiro com sucesso e contatos interdisciplinares entre saúde e educação que também são importantes. Mas é uma sociedade de consumistas, de globalização, onde os valores estão se fragilizando, e de novas palavras de ordem, escolhas alienadas, equivocadas, sustentadas por uma sociedade pseudo-permissiva e hipócrita. Porque chega na hora que engravida, nossa, mas é uma coisa... Como? Como? Olha no entorno, está lá o como. O como está lá, está bem claro o como. E o indivíduo, ele está dentro da comunidade, da sociedade, e a associação de presença de risco, ele já é um indivíduo em formação, e o risco está lá. A gente pega a gravidez na adolescência, ela tem um risco individual, atividade sexual precoce, discrepância entre maturidade física e cognitiva, baixa autoestima, mau desempenho escolar, falta de projeto de vida, desejo de gravidez, que às vezes está oculto, mas a gente percebe, antecipação da puberdade, pressão do grupo, sociedade erotizada, globalização, mídia como educador, falta de uma informação adequada, história de gravidez, sabem tudo de anticoncepcional, mas muitas vezes sabem errado. Então, história de gravidez precoce na família, amigos próximos. E ainda, educação na família, educação sexual falha. Na escola tardia, dificuldade de acesso ao serviço específico, dificuldade da prática de contracepção, instabilidade de estruturação familiar, carência afetiva, baixo nível socioeconômico, que muda a perspectiva. A sexualidade e a educação sexual, nós, profissionais de saúde, temos que tirar isso do armário. Nós temos que tirar a discussão do armário. Enfrentar os valores morais, religiosos, éticos. Enfrentar os tabus, os preconceitos, os segredos, os tremores, para poder construir uma proposta. Todo jovem tem direito à realização pessoal e sexual. O adolescente é um ser sexual. A criança também. O adulto também, o idoso também. Não deve existir liberdade sem responsabilidade. Isso é um grande desafio. A informação
é um bom instrumento, mas precisa ser introjetada. Não é só falar e deixar para lá. Muitos deles nem prestam atenção no que a gente fala. A reflexão é imprescindível para alterar os valores e as crenças. Importante são as propostas de protagonismo e a resiliência. Não imaginar o outro conteúdo vazio a ser preenchido com os meus valores, porque às vezes eles têm histórias totalmente diferentes das nossas. Eles viveram coisas que a gente nem imagina, nunca viveu, não chegou nem perto. Abandonar critérios morais de julgamento, substituindo por outros, de proteção. Diálogo, conversa. Não basear orientação sexual no uso do preservativo ou no método anticoncepcional, mas sim no resgate do indivíduo enquanto sujeito de suas ações, o que favorece o desenvolvimento da cidadania e compromisso consigo mesmo e com o próximo. Essa proposição, porém, não invalida que a gente deve orientar sobre os anticoncepcionais. Eles devem conhecer direito os métodos, né? Saber o que faz quando pula um dia, saber o que acontece. Os métodos anticoncepcionais deverão ser desmistificados. Tem, inclusive, que introduzir cada vez mais contraceptivos de emergência. Atualmente, nós temos o DIU, nós temos os implantes, embora o SUS não tenha implante, mas podemos discutir qual é a educação sexual que a gente gostaria. Quais são os fundamentos? Uma educação mais para o ser do que para o ter e o fazer. Uma educação para a formação da autoconsciência e valores internos. Uma educação para a troca, para o amor, para a liberdade e uma educação para a vida passada, presente e futura. Cecília Cardinal, que comandava a OPAS na minha época, de 1990, para mim ela nunca foi superada nessa sua fala. E como que a gente poderia atingir isso? Igualdade crescente de oportunidades de saúde e desenvolvimento. Autoestima e sentido de pertencer. Modelos adequados de atenção integral à saúde, políticas públicas voltadas para uma realidade atual. E como palavra de ordem, não julgamento, mas sim compromisso e esperança. E é o que eu tinha que colocar para vocês. Obrigado para os que estão ouvindo, principalmente se ainda estão ouvindo. Vem cá, Marinês, querida. Olha os dois livros aqui, que a gente recomenda. É uma esperança, Adolescência, Prevenção e Risco, Adolescência e Sexualidade. Acho que o que a doutora Marinês traz para a gente é toda uma história de muitos anos de construção e que realmente a gente não pode inventar a roda de novo, né? Sempre dá muita preocupação quando altas novidades começam. O programa de São Paulo, ele tem uma história, ele começa em 1987, na verdade, em 86 se desenha. Já nessa época existia a unidade de adolescentes no Hospital das Clínicas e o Serviço de Ginecologia Infanto-Puberal. Quer dizer, então, na verdade, já naquele tempo, nós dialogávamos, porque entendia que a ginecologia não era única, que a mulher era um todo, e que naquele momento a unidade de adolescência ela abordava o menino e a menina. E quando se fez o programa do adolescente, na verdade, a gente foi buscar todas as experiências que as pessoas tinham para construir. Essa comissão científica, ela foi, na verdade, construiu desde uma ficha padrão, baseada em todas as outras que havia, e, na verdade, a capacitação, vocês não têm ideia das capacitações gratuitas que nós fizemos no estado de Diadema, né, até vários lugares. Eu me lembro da doutora Verônica Coutos dar aula no estádio de futebol, né? Então, naquele momento, a gente entendia, né, que o programa do adolescente, que a proposta de uma política pública era necessária. A Organização Pan-Americana de Saúde teve muitos papéis.
Ela falou da Cecília Cardenal, que nós ouvimos, foram pessoas que a gente compartilhou, a questão de risco. Então, eu vou lembrar sempre o que a Raíssa falou. Quando ela falou, eu ganhei agora a Raíssa do skate. Mas no meu skate estão todas as pessoas que me antecederam e que nos juntaram para a gente chegar até aqui. Então, hoje, né, diante de tanta situação, principalmente a questão da abstinência, que, veja, pelo que a doutora Inês falou, pelos compromissos internacionais que nós firmamos, como a doutora Inês disse, é abaixo da Constituição, mas ela é um acordo internacional. E nós nunca fechamos nenhum acordo de abstinência sexual, até porque os países, os estados dos Estados Unidos que têm autonomia e que puseram como legislação a abstinência, fracassaram. Houve um aumento da gravidez na adolescência. Então, nós trabalhamos com evidências científicas. O adolescente, ele quer ser ouvido, acolhido, né? Faz parte da adolescência normal a essa reivindicação. Então, se nós falarmos não faça, a experimentação é muito é importante para esse adolescente. Como foi dito agora, qual é o problema neste momento? O problema neste momento é que, diante de nós termos a falta de acesso aos métodos, porque a Organização Pan-Americana de Saúde já alerta que nós vamos ter 18 milhões de gravidez não desejada na América Latina e, com certeza, o grupo adolescente vai ser um grande grupo. O aumento das doenças sexualmente transmissíveis e, principalmente, o aumento de violência de gênero. Então, essa alerta que a Organização Pan-Americana de Saúde, nós já estamos vendo agora, em tempos de pandemia, quando a questão da saúde mental e a autoestima baixa e o confinamento e a falta de diálogo vão poder fazer com que nós tenhamos vários riscos em relação não só ao que foi determinado, né, que a gente esqueça todas essas conquistas, como novos avanços de negacionismo possam acontecer. E hoje eu falava também da importância da vacina do HPV, porque em muitas unidades do Brasil nós sabemos que a vacina do HPV está vencida. Então, que ela possa retomar. Hoje, neste momento, onde a vacina ela tem uma resposta importante. Bom, o programa também fez todo um trabalho com outras secretarias. Estou vendo aqui o Edson Almeida, falando da prevenção também se ensina, né? Essa multiprofissionalidade do programa e esse meu compromisso histórico com a Marinês, que ela foi realmente sempre um norte importante, ela é uma diretriz, e é saudá-la, porque a iniciativa dos fóruns, da questão da anticoncepção de emergência, tudo que ela batalhou, e a legislação deve muito a ela. Bom, eu estou vendo aqui, gostaria de perguntar, a doutora Marinês está às ordens, vamos ver quem teria alguma pergunta, me levanta a mão, porque aí, quem queria fazer alguma sugestão? Andréia? Laura? Edson? Levanta a mão, que eu não entendo bem. Não, agora estou vendo. Alguém quer falar? Tem alguém da UBS Vila Albertina? Olha que bom. Quem? Oi, doutora Albertina. Ela está me escutando? Andréia? Alessandra? Eu sou a Alessandra. Fala, Alessandra. Estou vendo, sim. Isso. Diga. Então, eu estou aqui angustiada. Sabe por quê? Eu sou médica, pediatra, e agora eu cuido de dois nascidos, né? E a gente está acompanhando uma adolescente de 11 anos, 9 meses,
né, que teve uma história, que uma situação de abuso, que ela foi internada, uma dor abdominal, mas o Nafia curando, na verdade, ela teve uma relação sexual que ela também consentiu, e o próprio Morro resolveu lá a situação e deram uma surra numa maior cidade, e ficamos sabendo de tudo isso e ficamos de mão atada, né? Mas a mãe, ela tem vínculo na unidade e ela, semana passada, veio desesperada querendo a pílula do dia seguinte, porque ela teve outra relação sexual, né, com uma outra pessoa. E aí a gente encaminhou ela para a ginecologista se negou a prescrever anticoncepção, porque era estupro, né? Não queria consentir. E aí chegou na discussão do NASP, e aí a minha agitação, né? Mas, gente, a gente só vai oferecer isso, né? Aí a mãe voltou à unidade, e aí eu falei, olha, traz ela, vamos conversar, e tentei buscar outras alternativas, eu estou distante. O que me foi dito foi que poderia ter prescrever o anticoncepcional, avisar o conselho tutelar e avisar a assistência social e passar o anticoncepcional. Bom, foi levado para a coordenação e eu estou aguardando a resposta para ver se, o que, que a gente realmente vai poder oferecer para essa família. A gente está em feriado aqui, essa semana agora, eu tenho reunião com o NASP e gostaria, né, se vocês podem me ajudar, porque eu entendo que ela vai engravidar. E o que, que realmente a gente pode oferecer? E aí eu fiquei na dúvida, eu falei, gente, só eu tenho essa dúvida, não é possível, né, uma cidade tanto tão grande. Mas enfim, não tem problema. Então, se a senhora puder me dar algum conselho... Porque eu preciso ajudar essa menina em todas as esferas dela, né? Marinês, que, Alessandra, que importantíssimo a sua pergunta. É uma pergunta que deve estar perpassando muitas pessoas. E a doutora Marinês vai falar. Oi, Alessandra. Entendo a sua angústia. É assim, o fato de ter sido abuso, e é abuso mesmo que ela diga que foi consentida a relação, que ela tem abaixo de 12 anos. Abaixo de 12 anos é considerado abuso. Mesmo que ela diga que consentiu, é abuso. Infelizmente, é abuso. Ou felizmente. E ela tem direito à medicação anticoncepcional, porque não interessa a ninguém acrescentar uma gravidez. Então, assim, está correta essa orientação final que você disse. É orientar a família, orientar a adolescente, dar o anticoncepcional, marcar consultas próximas, porque ela precisa de orientação e manutenção de anticoncepção, porque, eventualmente, ela vai ter outras relações. Só que é abuso, então é preciso encaminhamento para o conselho tutelar. Assistente social geralmente faz o encaminhamento, eu não sei como funciona exatamente aí, mas qualquer um dos profissionais, ou assistente social, ou médico, ou quem estiver atendendo, pode encaminhar para o conselho tutelar, porque é abuso, mesmo que ela diga que consentiu. E você vê que já tem uma outra relação, então provavelmente existirão outras. Não sei se você... É isso, não sei se te ajudou, não sei se te ajuda, mas é isso. Não, me ajudou. Então, assim, a gente vai, vamos encaminhar e vamos fazer, vamos prosseguir. Mas eu entendo e eu acho que assim, e foi o que eu perguntei para a mãe, né? Por que, que ela está buscando isso? Eu, na minha ignorância, né? Mas querendo atender. Mas essa atitude de ter medo de prescrever o anticoncepcional ocorre. Que a pessoa não acha que, como é abuso, não deve receber. Mas tem que receber, né? Porque. Qual é a vantagem de engravidar? Nenhuma. Não, então, doutora, eu fiquei me perguntando, e aí eu acho que também a mãe se tocou. Eu falei assim, mas o que, que ela busca na relação sexual? O que, que ela está buscando?
Porque com 12 anos, né, ela o que ela está buscando? Qual é esse desejo? E aí eu perguntei para a mãe quanto idade ela tinha quando ela iniciou. A mãe iniciou com 13 anos. Ah, então. Né? É o que frequentemente acontece, né? É um modelo familiar, tem outras pessoas, geralmente ou a mãe engravida cedo, ou irmãos, primos, enfim. É o que nós temos. Agora, ela, infelizmente, vai eventualmente, a meu ver, ela talvez continue essa proposta de relacionamento sexual, né? Provavelmente vai continuar. E precisa ser protegida, sim, de DST e de gravidez. Inclusive, a gente costuma orientá-las para que peçam aos parceiros o uso do preservativo. É claro, você vai dizer que é melhor para ela não ter relação sexual? Vai. Mas, se acontecer, é importante o uso do preservativo. Ou dele ou nela. É isso. Tá ótimo. Obrigada, gente. Um beijo, viu? Um abraço. Obrigada. Tem alguém dizendo da investigação de exploração sexual. Porque uma vez que ela está... Né, quando é mais velho, né, vê quem é a pessoa com a diferença. E você acabou dizendo que ela está numa comunidade. Então... A preocupação minha nessa comunidade, que ela pode, na verdade, principalmente comunidade de tráfico, né? A gente pode ter outras meninas também. Quer dizer, na verdade, ela pode ser só a ponta do iceberg. Uma coisa que a gente se preocuparia é que não dá para colocar também nenhuma LARC, nem de emergência. Então, por exemplo, não podemos colocar nessa menina nem o implante, nem o DIU, porque ela tem menos do que 12 anos. Então, é uma situação que realmente é preciso um acompanhamento maior, né? Alguém está... Então, já que não se pode dar o anticoncepcional de larga duração, mas a Marinês está lembrando, importantíssimo, de pensar no injetável. Uma vez por mês, ela vem no posto tomar, e aí, nesse momento, um grande acolhimento da equipe também. Então, seria aproveitar aquele momento, discutir com a mãe o injetável. E, em alguns casos, até o injetável de 3 meses. Que como ela é muito jovem e você precisa de muita orientação, né? O injetável mensal, às vezes, é mais interessante que o trimestral para vocês terem acesso à pessoa dela. Porque eu não sei se a prescrição do anticoncepcional, comprimido anticoncepcional, a não ser que a mãe se responsabilize, que alguém se responsabilize, eu não sei se ela mesmo vai tomar direitinho. Não sei. Talvez um injetável mensal. O que foi falado é que seria um injetável. Nós pediríamos um ultrassom, né, para ver que está tudo bem. Porque eu também fiquei preocupada. Porque, na verdade, eu sou apoio, né? Mas eu sou pediatra. Então, eu construo junto com a ginecologista, né? Então, eu conversei com ela, falei, alinhei com ela e falei, não, a gente vai fazer isso junto. Mas já está me clareando algumas coisas aqui. E sabe, doutor, eu fiquei muito chocada, porque uma menina, né? Mas assim, é uma menina de 12 anos no corpo de uma mulher, sabe? Sim. E o que mais me chocou foi que a amiga dela mostrou os vídeos que ela tinha relação com esse rapaz, né? E esse rapaz deu R$50 para levá-la, ela, no apartamento dele. Então, durante um mês, ela teve relação com esse primeiro rapaz, tá? Então, assim, é uma realidade assim, você fala, nossa senhora, como intervir, né? E aí eu entendi que tenho que trabalhar na prevenção. É na prevenção, porque
o morro tem a sua própria lei, a gente podia até um determinado momento, mas agora a mãe, ela está preocupada. Então, a gente vai procurar, na verdade, resgatar essa relação mãe-filha, né? E tentar cuidar dela da melhor forma possível. Então, está sendo bem bacana esse acolhimento aqui que vocês estão dando. Porque é angustiante para o profissional de saúde, né? Sai muito da nossa esfera, né? Se você não buscar o que a gente está buscando aqui hoje com vocês, sai muito do atendimento pediátrico. Né? A gente não pode ser só olhar com os olhos, né, de julgar, etc. Não, você tem que agir. Então, eu estava muito angustiada. Agora, eu já estou mais calma. Então, fica tranquila. Eu sou pediatra, mas também... Tá tudo certo, tá bom? Alessandra, tem psicólogo ajudando nesse caso? Tem psicólogo ajudando nesse caso? Alessandra, tem psicólogo ajudando? Sim, doutora, aqui na equipe do NASF nós temos uma psicóloga. E uma coisa importante. Tem sim. Caso precise de supervisão, eu posso tentar, estou já oferecendo a doutora Leila Tardivo, que é da USP, do núcleo da USP, ela duas vezes por mês, cada 15 dias, ela dá supervisão para a casa do adolescente de Pinheiros, e se você quiser, eu vejo a terça-feira, acho que não é essa, a próxima terça-feira é a próxima, porque essa terça-feira foi feriado. Então, dia 14, ela dá uma supervisão às 7 da noite, a gente pode passar o link e a psicóloga também pode ter uma supervisão. Porque este problema não é isolado. É um problema que pode acontecer em vários casos. E acho que uma coisa também que eu pensei, talvez a gente pudesse pôr este caso como uma ideia de matriciamento, porque nós estamos a ideia de, em outubro, começar casos com matriciamento. Eu acho que esse caso é um caso importantíssimo para a orientação e para que outras unidades básicas e outras casas do adolescente, outros serviços também possam estar presentes. Eu concordo, doutora. Eu até faço parte, aqui nós temos um projeto Menina Mãe, né, apoiado pela Associação Médica de Medicina aqui de Santos, né, APM, e eu também estou engajada, sabe, encaminhando as adolescentes, restantes, entendendo que é todo um pensar, tá? Esse caso, ele me sensibilizou demais, sabe? Mas, assim, eu fiquei muito angustiada, porque eu não estava entregando, lógico, você não pode ser só a lei, sim, nós temos que ser lei, mas somos saúde em primeiro lugar, né? E, então, eu estava, assim, muito angustiada. Agora, eu já estou mais empoderada e vou querer, sim, toda ajuda. E se você quiser, né, eu acho que a gente tem que preservar a identidade, mas esse caso foi muito, assim, emblemático, vamos dizer assim, né? E a gente está trabalhando NASF e Unidade de Saúde. E a ideia é, a partir daí, pra ter uma trajetória de trabalho para os adolescentes no morro, né? Que essa pandemia, nossa senhora, mais do que vocês já sabem, o que transformou negativamente a vida dos adolescentes, né? Então, eu acho que a gente vai ter muito trabalho pela frente. E o que eu fiquei chocadíssima, R$50, doutor, o que é isso? Sabe? A vulnerabilidade ali, ó, debaixo do nosso nariz, né? E essa menina, na verdade, foi isso, mostrou um vídeo, mostrou que era gostoso, que era interessante, ela traz as suas questões familiares, né? De abandono, de solidão, e aí vai buscar. Eu entendi assim, sabe, doutora? Que vai buscar nessa atividade, nesse homem, algo que não tem
são 12 anos. Então, doutora, eu fiquei mais assim, achei que era, ó, vamos fazer alguma coisa, entendeu? Então, eu agradeço toda a ajuda do mundo, obrigada mesmo, desculpe ter me alongado um pouco. Alessandra, mesmo, é o seguinte, nenhuma lei proíbe o uso do anticoncepcional, em nenhuma idade. Se tem a relação sexual, mesmo quando é abaixo de 12, que se caracteriza como abuso, elas têm direito ao anticoncepcional, sim. Porque é para evitar a gravidez, é um mal maior. Tá? Acho que isso é importante. A lei, ela caracteriza como abuso abaixo de 14 anos, mas não impede o uso de anticoncepcional. Mesmo que for abaixo de 12. Porque a ideia é evitar a gravidez. Tá? Importante, coloca no chat, Alessandra, para que a gente passe para você o link, então, da supervisão, se você quiser uma psicóloga da sua unidade, da supervisão com a Leila, com a Leila Tardivo. Bem, mais alguém quer fazer algum comentário? Bom, muitos elogios. Ah lá, você anota ali? Ó. Não, põe de novo, Alessandra. Põe de novo. Cadê o chat? Cadê? Bem, alguém mais quer falar? A Maria Helena, Lucinda, Lia, Letícia, que é psicóloga, disse da importância da psicologia. Bem, acho que hoje nós estamos com uma assistência de praticamente 100 pessoas, 49 do bate-papo e 33. A gente tem certeza que vai ser extremamente acionada, visitada no nosso YouTube. Algumas pessoas estão criticando o horário das 17h30. Foi o horário previsto inicialmente, porque era o horário que as pessoas podiam ter terminado as suas atividades, mas eu fico muito contente. Como disse o Benito, é quase uma pós-graduação. É, toda 4 anos, toda quarta-feira, nós temos pessoas aqui. Agradecer novamente a Fátima, que mandou vídeos lindos, a Fátima de Mirassol, os vídeos lindos de adolescentes se vacinando, que vão para o Instagram. Quem não visitou, pode visitar o Instagram do Programa do Adolescente. Instagram do Programa do Adolescente é assim mesmo, Programa do Adolescente. Já temos mais de 2.000 pessoas e estamos muito felizes. Bem, a semana que vem nós vamos ter o curso da SOGIA. O curso da SOGIA que vai falar com... O curso da SOGIA que vai ser sobre dismenorreia na adolescente. Ela vai abordar também tensão pré-menstrual, diagnóstico e tratamento. É a professora Noaja que vai falar. E na outra semana, no dia 15 e no dia 22, o curso de saúde mental com uma abordagem importante, é uma surpresa, e vai falar também da questão de o acolhimento aos adolescentes, é uma professora da França que vai falar. Então, nosso curso internacional de saúde mental, internacional, já teve representantes daqui de Harvard, da Argentina, da Espanha, e agora vai ter alguém da França. Portugal ainda não está. E é o curso da SOGIA que está tendo pessoas desde o Rio Grande do Sul até o Maranhão. Então, é essa a contribuição que o programa quer dar para você. Nós estamos no horário certinho, as despedidas da professora Marinês, agradecendo. Ela foi uma defesa de tese, né? Não foi uma aula. Foi uma aula de concurso de defesa de tese. Eu agradeço a presença de vocês. Foi muito bom o contato. Espero que vocês tenham aproveitado essa oportunidade. Eu acho que quanto mais a gente divulga, quanto mais pessoas a gente atinge e movimenta e
faz com que se interessem, a gente cumpre o nosso objetivo. Obrigada a vocês. Tá bom?